Fala galera, como vocês estão? Firme no pé do Eito, aqui ó, o Vitão. E seja bem-vindo ao meu canal. Bom galera, hoje venho apresentar para vocês, de novo. Eu vi que muita galera tava pedindo nos grupos no Face. E. tinha uma galera compartilhando, uma galera que pegou, né, num vídeo meu um tempo atrás, tá? O Tibagi V2, galera. Esse aqui é o Tibagi V2, tá? Pediu o Intercept, mandou para mim de novo, tá? Esse link aqui provavelmente não vai quebrar mais, pode ficar tranquilo. Além de estar tá nesse vídeo, o vídeo antigo também vai ter o link lá. Então se a galera pesquisar aí no YouTube, se é qualquer um dos dois vídeos que vocês caírem, vai ter lá o link que eu upei que eu, que eu pra vocês, beleza? E... Então vai ter o Tibagi V2 aqui de forma assim definitiva para vocês estarem... Jogando e se divertindo, tá? É um Tibagi com melhorias, essa tá, galera? Reafirmar isso, eu falei no primeiro vídeo. É um Tibagi melhorado. O que, que ele tem? Ele tem o mod terranhangle. Angle, que o 1 não tem, entendeu? Ele tem algumas melhorias, um pouco mais reduzido, assim. Questão de lag, essas coisas. Ele tá um pouco mais trabalhado, entendeu? Tá um pouco mais bonito, ó. As texturas bonitas, ó. Vocês podem ver do lado do milho aqui, ó. E é o classicão Tibagi do nosso amigo Tercept. Parabéns ao Tercept aí. Mapas incríveis aí. Um grande abraço a ele. Olha aí, ó. Né? Vocês podem ver. Eu vou dar uma subida aqui, ó. Tibagizão brabo, galera. Vou dar uma andadinha aqui breve pra vocês verem. Então é isso, tá? Os dois vídeos... Tará. É... Tará é foda, né, galera? estará. <laughs> com, com... Vai ficar... Melhor assim. Com o link... Agora desse novo link aqui que a gente trabalhou Pra vocês aí não terem mais problemas Assim quando vocês quiserem jogar com o Tibagi É só mandar o link aí Se tiver alguém perguntando Manda o link do nosso vídeo aí pra ajudar a gente também Que a gente corre atrás né galera Se esforça aí pra tá fazendo um, um, um Ajudando vocês né Quando vocês precisam aí de um Como eu vi lá e falei Pô vou ajudar a galerinha aí que tá atrás aí Resolvi ir tá indo atrás, conversei com o Intercept, Interceptor. Interceptor é um parceiraço nosso, é um grande abraço para ele. E resolvendo tá trazendo para vocês aí, não ficar mais assim pedindo, né? Consiga achar aqui num modo fácil e gratuito para todos aí, né? Beleza? E. E é isso, galerinha, ó. Tibajizão tá aí pra vocês, só se divertir ó. Tem um barracão novo aqui, ó. Tibajizão V2 pra vocês, tá muito top, né? Eu só peço a vocês se inscreverem no canal, compartilhar o vídeo com seus amigos, tá, galera? Porque é uma forma de quando vocês compartilham, vocês ajudam a gente de uma certa forma. É uma retribuição da ajuda que a gente faz, trazendo as coisas as novidades para vocês, tá? Claro, o likezão, se possível. É... Se quiser seguir nossa página, o vídeo sai sempre o primeiro lá, tá, galera? A nossa página Agro se joga no Facebook, tem um link aqui na descrição. Tem um link do meu dos canais parceiros também dos meus amigos, tá? Passem lá. E também quero deixar uma novidade para vocês, o Pimpão, Pimps, que tem a página Pimpão lá no Face, ele faz vídeos de farms, Snow Hunter, The Hunter, que é o joguinho de caça lá. Ele faz uns vídeos variados lá desses jogos, né? E ele me mandou 27 mods, galera. Pô, Vitão, mas é, o que que tem isso? Então, seguinte, Pimpão, tem mods lá modificado pra ele, pra uso próprio, tá? Com os créditos na é, créditos dos desenvolvedores, dos criadores, né? Pimpão fez para ele e ele tá decidindo compartilhar pra vocês. Tem muita coisa bacana, tá? Vai ter muito conteúdo aí para vocês. Então se inscreva, ativa o sininho. Se você já é inscrito, reativa o sininho para você não perder nada. Essa semana que vai vir aí vai ter 27 novos mods para vocês. Dentre eles. Pontes. Placebos, é, vários placebos para você montar sua fazenda. Onde você quiser, supor, não, ah, então quero montar aqui, ó. Não tem conhecimento de editação, de, de editar mapas e tal. No Giants, quero montar minha sede aqui. Lá vai ter ponte pra vocês fazer rio aqui no Tibagi, entendeu? Pega o Tibagi aí, ó. Abre um rio aqui, põe uma ponte, mata burro pra vocês pôr na entrada da fazenda de vocês. É, caixa d'água, muita coisa, então, ó. Fora equipamentos, galera. ó, Tem uma plana para mim mandar para vocês. Talvez a plaina virá amanhã. Tá? Então deixa muito like aí. Compartilha que eu quero ver se vocês estão animados como eu aí para estar tá trazendo esses conteúdos para vocês, beleza? E é isso então. Bom, o tipo, Tio Bajizão vocês conhecem aí, eu vou deixar vocês descobrirem ele, tá? Vocês já conhece o bichão, ó. É isso. de ma... Demais, assim, diferente é isso, ó. Ele tem um mod de angle. Eu vou mostrar o detalhe para vocês do terran angle aqui tá vendo aqui ó plantadeira veio aqui ó e virou ele acompanhou beleza ó é nítido aí beleza terrain angle ele tá mais legal de, de fps as coisas tal tá? tá bem mais reduzido bem mais trabalhado ok bom conto com vocês então por favor enche esse vídeo de lá e compartilhem muito tá o outro vídeo também conterá o link atualizado que eu vou postar, nesse mesmo link, beleza? Vocês fiquem à vontade aí para baixar por qual vídeo vocês quiserem, OK? Eu vou deixar um link aqui também do outro vídeo, se vocês quiser ver a outra, o outro jeito que eu mostrei, né? Eu andei mais de carro como esse aqui para não ficar tão andando no mesmo, vai ficar dois vídeos iguais, então eu tô dando uma mandada meio por cima aqui só para vocês verem e estarem baixando e se divertindo descobrindo sozinho, né? Que é o mais legal. A gente tá aqui só para auxiliar vocês no que vocês precisar e trazer modos novos sempre, beleza? Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Bora se inscrever, galerinha. Falta pouco pra gente chegar aí a 6k. Vamos aí se ajudar junto aí a gente chega. Compartilha com seus amiguinhos aí. Chama todo mundo aí para estar tá junto com nós. Tamo junto? Valeu e falou, galera.